por finalização, o vencedor do combate, Rafael Miller! Voltamos para entregar o troféu vencedor do segundo diretor-presidente da House Models Agency, Jorge Lippen. Bebel vai ouvir o vencedor, lembrando, Bebel, que estão dizendo aqui que esta está concorrendo a uma das melhores lutas da noite. Lembrando que os protagonistas da melhor luta, melhor finalização e melhor nocaute receberão bonés e camisas oficiais do UFC, um presente da MMA. Compra de Bebel!